boa tarde a todos. Começando mais uma movimentação aqui em São Joaquim da Barra. Hoje que é dia 7 do 4 de 2024. Às 14 horas e 10 minutos, hein? Piscou os farol aqui, ó. Chegou os meninos aqui, ó. BRG. Abração para o meu amigo Raimundo Sabuquinha. Do BRG, hein? A máquina aqui, ó. Vem que vem piscando os farol. É aviões e ônibus, é o que vai ligando aqui no São Joaquim da Barra. Aí, ó, parou aqui, ó. Que show, hein? A nave aí, ó, Paradiso 1600 LD. É o New G7. Top, hein? Vou esperar o chofé vir aqui, ó. Beleza? Ó, vamos conhecer aqui, ó, o chofé da rodagem aqui, ó. E aí, você é o... Ah, isso aí. Aí, beleza? Satisfação, viu? É isso aí, o cara, hein? É isso aí, galerinha. Valeu, meu amigo Raimundo. Um abraço pra você. BRG! Aí sim, hein? De São Paulo para o Maranhão. Quem liga é eles aqui, ó. É o 5056. Valeu, meu amigo. Aí, ó. Um abração para os caminhoneiros, hein? Aí, ó. Que show, hein? Valeu, Raimundo. Um abração para você. Bateu certo ali o caminhão. Valeu, caminhoneiro. Que top, hein? Olha o AD, olha o AD. Piscou os farol aqui. AD Viagens e Turismo de São Paulo para o Piauí. Uma máquina. Uma máquina aqui. Show, hein? Valeu. Aí sim tem pressão, hein? Um abraço para o meu amigo. O meu amigo Aurélio. Alô, Aurélio. Um abraço para você. Alô, Denival. Alô, Daniel. Um abraço para todos vocês. Um abraço para o meu amigo Ítalo também. É o AD Viagens e Turismo São Paulo. E aí, hein? Salve, salve, galerinha. Olá, salve aqui. Rally Turismo a serviço do Cival Turismo. Nesse vídeo aqui já quero mandar um abraço para o meu amigo Alencar da Omega Grill. BR 116 KML 900 Cândido Salles Bahia. É o restaurante mais qualificado da BR 116, sabe o que é? Olha a máquina ali. Olha a máquina. Olha os meninos aqui do Ralizão. Vai encostar aqui, Sabuquinha. Rally Turismo já piscou os farol. A máquina aqui. É aviões e ônibus, é o que liga. Aí sim, hein? Eu acho que ali é o Cival, hein? É o 1560, Sabuquinha. Com a máquina aqui. Se eu não me engano, acho que eu vi o Cival ali, hein? Aqui, ó, meu amigo. É o Gabriel aqui, ó. Ó, o meu amigo Cival ali também, hein? Aí, ó. Como é que você tá, meu? E aí, Civalzão, beleza? Satisfação. E aí, Gabriel? Aí sim. Ó, ele aqui é o Armando. Armando! Abraço pro Armando. Aí, ó, o meu amigo Ney aqui, ó. Mas, ó, o Ney. Hoje você tá de passageiro, aí sim. Tava arrumando, tava arrumando. Aí, galera, alô, Cival, Cival aí no carro. Alô, Ney, alô, Armando, alô, Gabriel. Acelera daqui o carrão! De São Paulo para o Ceará, quem liga eles? É o 1560, hein? Alô, meu amigo! Lada! Omega Grill! Alê, casão! Vai pra você, viu? Olha lá! Vou embora, alô, Aleicá, vai pra você! Tá chegando aí a galerinha amanhã aqui no almoço, lá na Omega Grill, hein? É o Cival Turismo, é o que liga. Olha o JL chegando aqui acelerando. Um abração para o meu amigo Jace. Alô, Jace. Alô, Pablo. Aí sim, o azul, hein? Piscou os farol, JL aqui. De São Paulo para o Teresina, lá no Piauí, a máquina aqui. Show! Esse é inédito, hein? Bateu certo ali.
inédito aqui, ó, da empresa JL Viagens. Show, hein? Aviões e ônibus é o que liga aqui em São Joaquim da Barra. Que top, um abraço a todos vocês, hein? Galera, o SN. É o SN Viagens e Turismo, é o São Paulo Maranhão. Aí a nave. Um abração para o meu amigo Nivaldo. Um abraço também para o Tonelada. Alô, Tonelada, olha a máquina. Olha a máquina acelerando aqui. Aí sim, tem pressão, hein? Valeu! Vamos embora! 7780 é o que liga, hein? Valeu, meus amigos. Boa viagem para vocês. Top, hein? Galera, tá vindo ali um carrão qualificado. RA Viagens e Turismo. No comando da nave é ele. É o nosso amigo Maquilânio no comando. E meu amigo Pedro também no comando da nave. Um abração para o meu amigo também, é o Rivaneldo, e meu amigo Alex. Alô, Alex. Alô, Rivaneldo. É o São Paulo, Ceará. Maquilânio na pressão, Samuquinha. Vai encostar aqui. É aviões e ônibus, é o que liga. Vamos conhecer ele. Ele que já tem mais de 15 anos aí de chofé, Samuquinha. E hoje tá aí, ó, relembrando os velhos tempos aqui, ó. RA Turismo. Que show, hein? Vamos ali, galera, conhecer o nosso amigo Maquilânio, hein? O meu amigo Pedro tá aí no carro. Olha o meu amigo Pedro ali, ó. Fala, Pedrão! Aí sim, hein? É o que liga aqui, ó. Aí sim, hein? Fala, Pedro, beleza? Só alegria? Bom demais. Aqui é o Maquilânio? Ó, vamos conhecer o homem. Sai só São Paulo, aviões e ônibus. Aí, ó, Maquilânio é o que liga, hein? Aí, galerinha! RA Viagens e Turismo, meu amigo Pedro e meu amigo Maquilânio no comando da nave. Valeu! Boa nave aí, ó. Alô, Rivaneldo, alô, Alex. Show, hein? É o meu amigo Maquilânio, sabe o que é? Lá de Milhã, lá no Cearazão. Que show, hein? Olha o DDzão, galera. Olha o G6, hein? A máquina aqui qualificada. Paradiso 1600 LD ao G6. 1600 não, 1800. É o 1800 DD. É. É, nós já gravamos ele uma vez. Ele é bonitão, hein? Com a máquina aí, galera, ó. É o G6 esse daí, hein? Depois vem o G7, o New G7 e o último é o G8, hein? Galera, entra. É o New World N10. É o São Paulo Airecê lá na Bahia. Ah, nada. Aí tem pressão, hein? Esse é bonitão, hein? Olha lá, piscou os farol! Piscou os farol! Valeu, motor! Deu uma moral aqui no aviões e ônibus, hein? Olha lá, bateu certo essa buquinha! Que da hora, hein? Valeu, chofé da entra lá, vai que vai batendo certo ali, ó. Top das galáxias, aviões e ônibus é o que vai ligando. Um abração aí pra todos os chofé aí da empresa entrar. Top, hein? Deu uma moral aqui, que top. Eu vou entrar, é o N8, o N10. Olha o Transcastelo, o Transcastelo. Olha o Transcastelo chegando aqui. Um abração. Ah, é o PA dessa boquinha. Abração para o meu amigo Jardel. Alô, Jardel.
Olha o penhazão aqui, ó. Piscou os farol aqui, ó a nave. Valeu, olha o Paulo aqui. Valeu, Paulo. O Paulo passou aqui, ó. PA Turismo é o que liga São Paulo Piauí. Eu só não deu pra ver o chofé ali, ó. Mas um abração pra ele aí. Acho que é o Vasco Jardel, né? Mas o Paulo deu pra ver aqui, ó. Cumprimentou a gente dentro do carro. PA Turismo é o que liga São Paulo Piauí. Top, hein? Aí galerinha, Real Expresso aqui, só aqui da Barra, hein? É o Curitiba pra Goiânia, hein? É o que liga. Olha a nave. Ergueu a nave aí. E vai que vai agora acelerando aí sentido a capital Goiânia. Olha a nave. Olha lá, chofé. Deu tchau ali, ó. Aí sim, ó, bateu certo ali, ó. Olha o chofé. Aí sim é moral, hein. Bateu uma setinha aqui no aviões e ônibus. É o G8ão do Real Expresso. Aí sim, hein, foi embora, hein. Foi embora. Aí sim, o chofé deu tchauzinho pra gente, hein? Aí tem pressão, hein? Olha só aqui, é viscoso farol. Olha o realzão. É aviões e ônibus que liga. Valeu, chofé, boa viagem. Que show, hein. Bateu certo ali, ó. Foi embora. Aí, galerinha, é o Real Expresso. Mas acabou de ver a rodoviária. Ó, o Curitiba para Goiânia. Goiânia, hein. E o chofé cumprimentou a gente. Um abraço para o meu amigo Pedroca lá de Santa Bárbara do Oeste. Alô André, alô VCP Air Planners. Olha a nave. É aviões e ônibus é o que liga, é São Joaquim da Barra. Olha a nave. Pisca os farol aqui, estamos aqui. Show. Aí sim, hein. Bateu seta. Eita, aí sim, hein. Valeu, chofé! Ele é qualificado, viu? É aviões e ônibus, é o que liga. Boa viagem pra vocês! Goiânia aguarda vocês! Show, hein? É o Expresso!